Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Renan, é o negócio seguinte, estamos aqui de suporte, tem que ser rápido, porque eu tô na defesa. Fazer uma crico aqui, hein, pessoal, tem o Malga, velho. Ai, trocou. Eu ia fazer crico pro Malga aqui, mano, pra ajudar ele se tiver velho ou Zen, talvez. Mas ele trocou, né? Bora fazer velho mesmo. Peguei velho aqui, eu queria pegar uma Zen, na real. Mas, Mercy e Zenyatta é pouca cura demais. Não dá pra tancar daí. Peguei a velha aqui. Vamos ver se vai dar pra fazer alguma coisa. Vamos lá, tô com minha aguinha aqui, pessoal. Tá muito quente aqui, velho. Eu derramei tudo aqui, doido. Meu Deus do céu. Vamos lá. Tudo melecado de água aqui agora. Fantomas. Not Francis, Shanks. Robôzinho louco ali, velho. Onde que ele tá escondido ali? Ele tá fazendo mais um bot aqui, hein? Tacar um potinho aqui de vez em quando. Vai que acerta alguém ali. Apertar um sleep ali. Esse sleep aí foi nada a ver. Eita, o robô vai morrer. Os dois robôs vão morrer. Tem o que lá? Tem um ranzo. É levado. Tenta focar mais na cura aqui, mano. Eu senti mais livre que dá pra... É, se bem que eles têm uma Azari, né? A Azari já tá muito no meu potinho, não. O potinho não vai ajudar tanto. Me mataram o doido ali, velho. Flipei o cara lá, mas acho que vai morrer o doidinho ali. Muito dano, velho. Olha isso. Nossa, mano, é Zarya, né, mano? Boneco tosco, velho. Boneco idiota aqui, é Zarya. Acho que vou ter que trocar, hein, pessoal. Meu pote não vai servir pra nada aqui. Ele pegou Malga. É, talvez ele dê melhor que o Malga. Na real, nem eu tenho que trocar, mano. Esses caras. Esse cara tem que trocar. O miadaço. O cara colocou uma curinha pra nós aí, doido. Nossa, esse cara tem só 5 minutos. Beleza. Tem 5 minutos pra avançar aqui. Tá nesse cara. Nossa, tá poketado, velho. Tá com minha ult ainda. É impossível você morrer. O cara tá parado aqui. Vou tomar o seu nesse calzinho. Keep fighting. Sai daqui. Cuidado, cara. Aí, eu falei pra você tomar cuidado. Flipei. O Sleep tira pelo menos o cara ali por alguns segundos. Me mataram o doidinho aqui. Mano, o que eu tô fazendo aqui, velho? Socorro, uma alma. Me proteja. É louco, vai do nada, tô na frente das áreas aqui. Pensei que eu não sou tanque, eu sou uma simples senhorinha. Caminhada esses malucos aqui. Lutou, agora a gente precisa de cura, hein. Também, tá me defendendo bem. Ah, as áreas não tá tankando o Malga, não. O Malga parece que vai ser nerfado de novo, hein, pessoal. Parece que eles não sabem o que fazer com o Malga, velho. Eles vão lá, buffam, depois nerfam de novo, depois buffam de novo. Aí fica nessa. Tá roxo, né? Minha daça ainda. Tem ult aqui, velho. A Zarya acho que vai ultar. O cara vai morrer. Nossa. Dá um res aí, doidão. Deixa que eu curo, deixa que eu curo. Acho que tem que ir pra Zarya. Esse cara aí já era. Mataram o DPS. Aí ferrou, hein, tropa. Aí ferrou, pessoal. Ai, corre. Feitei, não. Por ele, por ele. Aí, ferrou, hein. Muito dano. Muito dano. Aí. Tô me acertando. Ele pegou sombra pra quê, velho? Entendi essa sombra aí. Tem que pegar. Nossa, agora que veio, os caras não estão fazendo nada de dano também. O cara tá com 2 kills. Tá poquetado, hein, desse fantomas. Quase ser uma loot aqui. Tiozão, parece aí, velho. Aqui tá roxo, velho. Ult, apareça! Aê, agora certo.
Hora certa. Morreu, mas deu res no outro, tá bom. Velho, ele não consegue tankar, mano. É muito dano que os caras estão dando. E nossa, tá faltando dano, porque tem uma sombra. Outro morreu ali. Eu só consigo... Mano, vou ter que trocar aqui, pessoal. Deixa eu morrer logo aqui, velho. Vou trocar aqui. Vou ter que dar um dano, mano. Eu vou ter que dar um dano. Deixa eu ver aqui e fazer uma moira. Moirinha, moirinha, moirinha da massa. Nossa, Juanita totalmente o bot também. Eita. Zero de damage. Uma Mercy também, né? Muito o que fazer. Tem que ferrar a linha. Deixa eu ficar com o tanque aqui. Grão dano também, tropinha. Mais dano na cura. Mano, esse mapa é perfeito pra Moira, pessoal. Por que eu não gosto de pegar tanto Moira? Porque é um boneco... O pessoal não gosta tanto de assistir. Ah, o cara se matou. Tchau. É, meu time tá sendo bagaçado. Vem aqui, Juanita. Ui, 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 ui. O cara tá 2-7, velho. Que isso, mano. Coquetado ainda, pessoal. Coquetado ainda. Vou minha cura. Ah, tem um cara lá atrás bagaçando, maluquinho. Pelo amor de Deus, né, Fantoma? Você não é tão ruim assim, mano, que você morreu do lado da base, velho. O cara morreu do lado da base, mano. Tem como, mano. Muito dano. Fantoma só morre, meu truta. Eu nasci. O cara focou o time, da hora. Muito bom, Azaria. Olha esse Fantomas, mano. Meu Deus. Meu Deus, velho. Como esse cara tá 2/9, mano. Roger, what are you doing? Como esse cara tá 2/9, pessoal? Pelo amor de Deus, velho. Beleza. Eita, deu dash aqui, tropinha. Finge que nada aconteceu. Era pra estar em cima do busão. Tem um cara aqui, parece, hein. Ou não. O cara pegou sombra. Contra Zarya. Ai. Curo. Vem pra vocês aí, tropinha. A Zarya foi bagaçada aqui, hein. Nice. Ei, foi nice não. Caraca, mano, cara tá 2-9 ainda, doido. Isso é do que, velho? Meu Deus do céu, mano, esse cara tá sendo muito diff, velho. Ele não troca o bonequinho. Ele nem tenta pegar outra coisa. Ele tá pocketado, pessoal. Esse aqui é o foda, velho. O Juanita tá gastando pocket em um cara ruim. Então são dois caras que não estão fazendo nada. Porque o Juanita também tá... Em vez dela curar, pocketar alguém que tá fazendo alguma coisa, tá pocketando o cara que não tá fazendo nada. Morreu já, 2-10 agora. Vou voltar e trocar aqui, mano. Na moral, velho. Aqui não tem o que fazer não, pessoal. 2-11 o cara tá, velho. Meu Deus. Troca esse soldier. Faz... Junkie. Faz junk, cara. Pelo menos você fica spamando tirinho aí. Talvez acerte alguém. Ele falou não? Beleza, então, cara. Continua aí com seu 2-11. Devia ter pegado isso aqui antes, mano. Heroes never die. Beleza, cara. Mano, que isso, velho. O cara tá me focando aqui o tempo todo, velho. Tá me focando o tempo todo, mano. O cara doidão, mano, me deu revive aqui. É, mas deu certo ainda. Mano, esse cara morre muito fácil pro Francis. Fica aqui, se não me engano, carrega mais rápido esse bagulho. Não! Não chegue, Lari! Aí. Tá bom, levamos, levamos. Matamos, mata mais uns agora. Tira a cara, tira a cara. Meu tiozinho tá só
dando tiro ali, velho. Dando flechadas. Eita, pega, morri, velho. Ai, meu Deus. Cusão, você vai me dar um reza assim, velho. Me deu reza pra morrer de novo, né? Mano, é sacanagem, velho. Foca em curar. Às vezes não vale a pena dar res mercy. Mas se ela quer focar muito no res, mano, aí os caras ficam sem cura. Aí eu nasço, ela me dá res e eu morro de novo, tá ligado? Porque todo mundo morreu porque ficou sem cura. Mano, o que que eu faço agora, hein, pessoal? Bota pra moira, será? Mano, o cara tá fazendo sozinho aqui, doido. Outro morreu lá. O cara tá miado, hein? Da hora, meizinha. Mano, o cara tá com orb, velho. O time não vai pra frente, velho. Que isso, deixa eu lutar pra eu sair pra frente aqui. Mata, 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 mata. Não deu pra matar o cara. Tem que lutar pra usar moira aqui, velho. Zen aqui vai tá foda. Mano, simplesmente não dá pra ir pra frente, velho. Thomas aí, o Defu, mano. Esse cara. Os caras tão jogando muito mal, velho. Muito, muito mal. Tank também não toca. Olha isso. E vai solar todos os caras ali. Por esse tanque aqui, talvez ele faça alguma coisa. O bagulho da Hilaria ali. Eu tô ali, mano. Nice, mataram. Dai, Jobu. Boa, gordinho. Vai, tô miado. Cuidado, Zarya. Isso aqui que a gente tinha que fazer, mano. Dá muito dano na Zarya. Pra ter que ecoar. A gente tá com um soldado. E o outro doido ali. Não, ainda foi pro bagulho. Tá bem, ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Tá bom, tá bom. Já saquei aqui. Taca uma cura aqui, mano. Não, mano, o cara vai morrer ali. Mano, que imbecil, velho. Imbecil, mano. Meu Deus do céu, bicho. Ai, caralho, velho. O cara é muito imbecil. Na moral. Na moral. Esse cara é muito imbecil, velho. Muito imbecil. Tanque nossa, velho. É um mais burro que o outro. Eu, tipo assim, eu não lutei porque, pô, vou lutar ali, velho. Não tem por que lutar ali. Aí o cara vai lá e me faz isso aí. Moral, rapaziada. Mano, mata esse instant aí, velho. Tô curando, tô curando. Na moral, pessoal, isso aqui é ridículo, velho. Ai, quase que nós perde aqui ainda. Eu tinha ult, eu não lutei porque eu pensei, pô, tá 3x1, o cara não vai avançar igual o bobão, né? Fazer o que ele fez ali, igual ele tá fazendo aqui agora. Mas ele fez, ó. Vai morrer de novo. Vai morrer de novo. Meu Deus do céu. Aí, tamo indo. Não faz isso aqui não, pessoal. Espera o time, mano. Espera ficar pro HP, resetar os cooldown, todo mundo junto. Aí vai, velho. Não, o cara vai... Vai solo. Ele tá com a loucura. O cara tá dentro do dragão, mano. Meu Deus do céu, velho. Esse cara é muito ruim, doido. Moral, velho. Pera aí, pessoal. Morre não, velho. Espera o time voltar. Tendo que gastar tudo minhas curas aqui. Meu Deus, olha isso, velho. Olha isso. Olha isso. Olha isso, mano. Meu Deus, o cara é muito ruim, velho, nosso tanque. Caraca, doido.
É isso, velho. Esse cara aqui morre. Matando aqui, Nico. Mano, mata esse cara aqui, velho. Mano, para de correr, velho. Cara doido. Tô dando só perto o botão de correr e não atira no coisa assim, que eu tô curando ele. Aí. Na vantagem aqui, que ele vai chegar. Ela chegou, tá com a curinha ali. Mas tô sem cura, hein. Pessoal, leva os caras aí, velho. Pegaram o ídolo. Pode ser um problema. Aperta a minha braça aqui. Meu Deus, velho. Mata alguém, mano. Os caras não matam ninguém, velho. Meu Deus do céu, rapaziada. Não, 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 não. Não dá, não, pessoal. Esse aqui é o... É o famoso... O cara fala GG ainda. Beleza, cara. Como você fala GG ainda, mano? Como você fala GG, mano? Pra quem foi GG isso aqui? Time inimigo? Só se for, né? Meu Deus do céu, velho. Não falo nada, não, pessoal. Não dá, velho. Isso aqui é partida do Elohel, pessoal. Pra quem não sabe, agora o jogo ele tá bem punitivo. Ele tá mais punitivo do que ajudando, pessoal. Antigamente ele mais ajudava do que punia. Agora, pessoal, o jogo literalmente te coloca com os caras que é pior que você. E coloca uns caras melhor que você. Ou, às vezes, coloca só um time que é... Joga em conjunto, um time que tá jogando certo, no time inimigo, enquanto o seu time é basicamente impossível de carregar. Foi a mesma coisa nessa partida aqui, mano. O moleque mono soldier, velho. Pelo amor de Deus, pessoal, fala sério, velho. Toma vergonha na cara e troca o soldier, tá ligado? O cara tá fazendo nada de soldier, o cara continua com o soldier, mano. Na moral, pessoal, é ridículo, velho, esse aqui. Mas sei, pessoal, essa aqui é pra vocês verem o reflexo do competitivo no SA. O pessoal, basicamente... Não tenta trocar, não tenta fazer alguma coisa pra ajudar o time. Aquele foi ridículo, mano. Essa partida aqui foi ridícula, velho. Na moral, pessoal. Só vou postar essa partida aqui porque... Pra vocês sentirem como que tá o Elohel, mano. Porque esse matchmaking, ele tá criando vários Elohels. Por exemplo, pra... dependendo da conta também. Tem conta que consegue subir mais fácil. Tem conta que pega Elohel no ouro. Tem conta que pega Elohel no platina. É claro que se você for muito bom, você consegue carregar, né? Dependendo do elo que você tá. Mas se, por exemplo, um diamante... Eu nem consigo carregar aqui não, velho. Sendo bem sério com vocês, carregar aqui... Só se eu fizer muita kill mesmo, o time do inimigo tá jogando muito melhor. Time inimigo, aí ó, 40 kill, 34, 29. Mesmo fazendo o máximo possível aqui, olha isso, velho. Eu dei 1k menos de dano que a coisinha aqui. O doidinho aqui quase ficou negativo. Nossa, velho, ridículo, mano. O nosso tanque, mano... Completamente perdido, velho. Completamente perdido, mano. Nossa, pessoal, mas sim, rapaziada. Isso aqui é a realidade do Overwatch em 2024, na temporada 9, beleza? Isso aí é só o suquinho do competitivo. Pessoal, é nóis. Valeu, falou, é nóis e foi isso.